Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Galera, estamos de volta aqui com mais um vídeo E galera, estou de volta aqui com a nossa Collection Lamborghini E a nossa coleção de Lamborghini está crescendo cada vez mais A galera que tá ligada aí no canal, que acompanha o canal Sabe que chegou duas novas Lamborghini para a Collection Então hoje eu separei aqui toda a Collection né A gente tem algumas miniaturas que eu coloquei aqui ó. Vocês viram aí no começo do vídeo mas eu acabei esquecendo duas ali junto com os outros veículos e eu vou mostrar aqui para vocês porque tava ali junto com os outros carros e eu acabei esquecendo fora do começo aí do vídeo, né? Então nós temos aqui duas máquinas top e olha que bacana que é hein? essa aqui é bem legal viu galera? Essa aqui eu considero ela como uma Lamborghini do filme Velozes e Furiosos, né? Saiu ela numa coleção com pneu de borracha. Mas eu tenho ela aqui comum. Eu considero como se fosse aquela Lamborghini que aparece ali na frente da casa do Dominique Toretto. Em um dos filmes. Eu confesso para vocês que eu nem lembrava que apareceu esse carro no filme. Né? Mas já cheguei a ver aí a galera postando foto da Lamborghini na frente da casa do Dominique Toretto. Galera, nesse vídeo aqui a gente vai abrir duas máquinas top. Que chegou aí para a collect recentemente. Deixa eu só dar uma organizada aqui nessas Lamborghini. Porque eu coloquei errado, né? Vamos colocar aqui as Lamborghini Huracan junto. E vamos colocar essa aqui. E nós temos uma ali, mas vai ter que ficar ali. Deixa eu ver tá tudo ok aqui. Super troféu. Vamos tirar aqui uma. Elas não estão bem repetidas, galera. Eu modifiquei um pouquinho. Cada uma delas, né? Então elas não estão assim Exatamente repetidas. tá vendo? Que uma é, tá com vidro fechado Essa aqui tá com vidro fechado Essa aqui eu abri o vidro ó, E troquei as rodas Aí ó, tá vendo? E essa aqui eu fiz alguns detalhes aqui de branco Esse detalhe Alguns detalhes de vermelho aqui na frente Inclusive esses detalhes de vermelho Tá até saindo aqui ó De bater Vou ter que fazer de novo E também detalhei o Farol traseiro De cada uma, tá vendo? Então elas não estão assim bem repetida, mas vamos fazer um negócio aqui. Vamos colocar essa verde aqui que vai combinar com a amarela. Vamos colocar o aqui e uma super troféu aqui. E vamos deixar essas aqui embaixo. Aí ó. Tem essa aqui, galera, essa aqui é... eu vou passar ela pro Edu. O Edu gostou dela, então eu vou passar ela pro Edu, eu não agradei da cor foi uma das últimas que eu abri aí, ó. A galera que tá ligado no canal já deve ter visto esse vídeo. Se não, eu vou deixar aí um card no finalzinho, vocês dão uma conferida. Bom, galera, vou mostrar aqui para vocês as duas máquinas que chegou aí para collect. A galera que tá ligada aí no canal já deve ter visto o momento em que eu acho essas miniaturas na loja junto com o Edu. Se vocês ainda não viram, se tiver alguém passando aí por acaso, tá assistindo esse vídeo, eu vou deixar um card aqui no final. Clica lá, dá uma conferida. Foi bem legal. É, achando aí algumas novidades com o Edu na loja, né? Então a gente achou aqui esse pack, né? HW Exóticos. Tem uns carros muito bacana, né? É, o único carro aqui que eu não agrado é esse aqui. Eu não sou muito fã dele. Já os outros aqui, é bem-vindo na Collection. Tá vendo? Bem legal. É, aqui, se a gente colocar em pé, aqui não vai dar para vocês verem. Então, eu tô colocando tombado aqui. Mas, vamos abrir aqui essa caixa. Eu vou abrir aqui do lado. Deixa eu pegar aqui o estilete. Vamos abrir aqui do lado. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui com estilete. Sem rasgar muita caixa, galera. É, na verdade, a gente não vai conseguir. Vai abrir. Vamos. Quer saber galera sem muito mim com a caixa vamos abrir aí, ó. Fazer igual criança isso vamos tirar aqui para fora lembrando que aqui atrás eu vou recortar essa imagem aqui ó eu gostei da imagem aí da Lamborghini ficou bem bonita então pelo jeito a vermelha é a principal aqui da caixa né então tá bem legal eu recorto Aqui e recorta aqui sim, tiro esse, deixa essa logo aqui. Eu gosto de deixar o nome e essa logo, então recorta essa imagem. Depois eu vou fazer isso aí, vou mostrar para vocês, galera. Nossa senhora, olha isso aqui. Bom, o carro principal aqui que eu tava super afim de ter na collection, galera, era essa Lamborghini aqui. Então eu vou começar com ela, vou começar tirando ela daqui. Se liga nessa máquina, galera, olha isso, muito top, eu sou fã demais dessa Lamborghini, dessa cor, eu acho ela muito bonita. No finalzinho do vídeo eu vou deixar uma foto, que é uma das fotos que eu piro nesse carro. Essa miniatura aqui, é, eu, eu já cheguei a falar em um dos vídeos, eu quero muito ter ela em escala 1.18, mas eu ainda não consegui achar, né? Eu quero ter ela em escala maior, porque eu acho muito bonita essa frente aqui toda preta, né? Eu acho bem legal o aerofólio aqui preto. Ela não tá com detalhamento aqui no farol traseiro. Mas isso aí eu vou estar tá fazendo. O escape eu vou estar tá pintando também. Essas rodas pretas aqui. Nossa, merecia acho que umas rodas cinza aqui. Não sei. Acho que ficaria legal, né? Mas tá bom. Tá bonita. Tá linda demais. Olha que legal, viu? Top, viu? Tá combinando com a amarelinha aqui agora, ó. Olha aí. Se liga nisso aí, galera. Bonito, né? Show. Bom, vamos deixar aqui. Parada aqui na frente. Na verdade, deixa a amarelinha lá no fundo. E vamos pegar aqui a outra Lamborghini, galera. Se liga nisso. Olha que top. Essa tá bonita, viu? Essa aqui eu confesso para vocês que tá lindaça. Olha que cor bonita, hein? Vamos ver se aqui a gente consegue pegar essa cor bonita. Olha que cor, galera. Olha isso. Nossa, essa cor aqui é diferenciada, viu? Isso aqui tá show. Olha. Que bacana, viu? Não, se liga aí, galera. Se liga nessa cor. A diferença. Bem mais bonita, viu? Olha, bem mais bonita. Sem comparação a vermelha, olha. Essa aqui tá parecendo um marrom, né? Nossa. Tá parecendo um marrom. Mas olha isso aqui, galera. Que show, viu? Nossa, gostei dessa aqui, viu? Bom, galera, comenta aí. Eu vou deixar uma foto assim. Eu vou tentar pegar uma foto bem legal assim, ó. Pra vocês. E vocês comentam aí qual das duas que vocês gostaram. Ó. Vamos deixar uma foto assim, ó. Bacana. Deixa eu fazer um. Aí, ó. A gente faz aqui um print da, da tela, né? E a gente posta aqui no YouTube mesmo. Ou então a gente posta... Na nossa rede social. Nós temos um grupo no Facebook, galera. W Edu Vai lá fazer parte lá. Vai lá mostrar a sua coleção. Quero ver. Beleza? Galera, aproveitando aqui que a gente abriu né, a embalagem. Então vamos mostrar aqui rápido essas máquinas. Já que o foco aqui desse vídeo é Lamborghini. A gente não vai enrolar muito aqui nessas máquinas. Top. Até porque eu peguei a caixa focando nas duas Lamborghini, né? Mas tá bonito esse preto aqui, hein? Tá lindo, viu, galera? Bom, deixa ele aqui. Vamos pegar aqui um, o outro. O azul. O azul tá bonito. Esse aqui lembra bastante o último que eu abri recentemente aí. A última embalagem HW Exóticos. Que eu abri. Lembra muito o um que tava lá dentro, viu? Lembra mesmo, quer ver? Deixa eu pegar ele aqui. Tô de volta aqui, ó. Peguei ele. Olha para você ver como é que lembra muito, olha. Lembra bastante, né? Só os detalhes ali do capu que é diferente, né? Aqui em cima do teto, né? Esses detalhes estão tá diferentes. E o interior, né? O interior. Esse outro aqui, ele tá com o vidro aberto, galera. Olha. E esse aqui com o vidro fechado. Não é o mesmo carro? Parece ser o mesmo carro, mas não. É, não. pra vocês conferir. Não é o mesmo, não. Só parece. Bom, não vou me enrolar muito aqui não. Pra galera que curte, né? Eu vou mostrar ela aqui também. Esse aqui já saiu na coleção HW Exóticos, né? A coleção que a gente completa de um, acho que é até 12, não sei. Eu cheguei a completar a coleção e tinha essa aqui, ó. Ah, tá até com uma cor bonita, hein? Tá com um amarelo bonito, viu, galera? Aqui não vai dar para vocês em não, mas é um amarelo. Ó, que brilha, olha. Olha aí na porta, é brilhando o um amarelo, tá vendo? até bonito. Aí ó, ela não veio com detalhe atrás, tem umas que vem com detalhe, mas eu não curto muito esse carro, não. então eu mostrei só para galera que curte. Vou deixar esses aqui de fora. E galera, tô muito feliz aqui com a novata, a novata que chegou aqui eu queria muito ter essa miniatura, né? E ela veio para collection em escala 1:64, mas eu quero muito ter um carro desse aqui em escala 1:18. Entendeu? Que é aquela escala maior que o coleciono também e a galera tá ligado. O canal tem um pouquinho de cada escala, né? A gente sempre tá trazendo vídeos aí com escala diferenciada, tamanho diferenciado, beleza? Então essa aqui tá muito bonita. Eu vou ter que arrumar um lugar para ela aqui. Ó, vamos tirar essa aqui, ó, e vamos colocar ela aqui, ó. Show, hein? Vamos tirar essa aqui da Maisto. Essa aqui ela é dá maestro, galera. Eu gosto muito dela. Eu troquei as rodas, né? Coloquei roda Hot Wheels. Essa roda não vai ficar. Eu vou colocar uma outra roda mais bonita, porque eu acho que merece. Essa aqui eu acho ela bem bonita. Muito legal mesmo. Olha, tem um detalhezinho aqui atrás. E eu acho ela bacana. Eu gosto muito dessa Lamborghini aqui. E ela é dá mais. Maestro. Então, a gente vai tirar ali pra gente guardar essa é, naquelas embalagens ali no fundo, né? Olha, essa tá linda, viu? Tá linda, linda mesmo. Essa aqui merece até, ó, tem uma outra repetida aqui, ó. Essa repetida aqui. Eu acho que essa aqui é do Edu, galera. Acho que essa aqui é do Edu. Eu acabei pegando aqui junto com os carros dele aqui. Aqui, ó, vamos colocar aqui, ó, que essa aqui é da mesma coleção, né? Vamos tirar essa aqui, ó. Essa aqui também é da mesma coleção ó da mesma miniatura né qual que é essa miniatura mesmo é o a sexta elemento é esse mesmo aí, ó, lamborghini sexto elemento é então nós temos aqui ó quatro sexto elemento vamos colocar essa aqui ó na verdade cinco com essa né mas essa aqui eu vou passar para edu então tira ela já aqui de uma vez e galera espero que vocês tenham gostado do vídeo a gente abrindo aí essas máquinas Lamborghini mais duas máquinas para Collect. Ah, tem um espaço ali, ó. E é esse aqui ó, que a gente vai colocar. Vou colocar esse aqui mesmo. Tá, beleza. Ficou aí. Então, galera, como eu tô falando, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece, galera. Acabando o vídeo aí, vai aí embaixo, clica no joinha, deixa aquele like, o like. Ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. E galera, fica ligado no canal. Que assim que a gente bater 200 mil inscritos aí no canal, a gente vai estar tá abrindo a Collection Velozes e Furiosos com participação do Edu. Então fica ligado que eu quero mostrar para vocês detalhes das miniaturas. E eu já não vejo a hora de estar tá abrindo cada máquina dessa aqui junto com vocês. Mas eu vou estar tá deixando para abrir junto com vocês no nosso vídeo especial 200 mil inscritos no canal, beleza? Então fica ligado aí no canal para vocês não perderem esse vídeo, galera. Bom, galera, é isso aí. O vídeo já deve ter ficado um pouco grande. Espero que vocês tenham gostado. Se for novo aí no canal, tiver passando aí por acaso, não esqueça, inscreva-se para não perder aí os próximos vídeos. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn